O sol sangrava, escorrendo do céu. A boca da noite caía sobre o rio Poti. As sombras se esticavam, longas e finas. Dançavam como espectros sobre as águas. O ar ficou pesado. Difícil de respirar. Um silêncio profundo se instalou. Apenas o sussurro da correnteza restava. O rio esperava. Algo observava das profundezas. Sentia-se ancestral e faminto. Seu nome era Crispim. Ele era conhecido na vila por sua força e determinação, mas também por sua inquietação constante. Ele morava numa tapera, um casebre humilde, perto do rio. A casa era simples, com paredes de barro e um telhado de palha, mas era o único lar que conhecia. Era um jovem rapaz, forte de corpo. Seus músculos eram resultado de anos de trabalho árduo, pescando e cultivando a terra. Mas sua mente vivia atormentada, cheia de pensamentos sombrios. Ele se preocupava com o futuro, com a fome que parecia nunca desaparecer. Numa tarde quente de mormaço, a fome roía o estômago de Crispim como um rato. O calor era sufocante, e ele sentia-se fraco e desesperado. Ele voltou para casa após um dia sem sorte, de mãos abanando. Nenhum peixe, nenhuma caça, nada para alimentar sua família. Exigiu comida de sua mãe. Sua voz era alta e desesperada, ecoando pelas paredes do casebre. Sua voz era ríspida, impaciente. Ele não conseguia controlar a frustração que sentia, e sua mãe, com um olhar triste, sabia que não tinha nada para oferecer. Sua mãe, em seu último e sofrido suspiro, o amaldiçoou. Sua voz era fraca, um mero sussurro. Mas suas palavras carregavam um poder terrível, sobrenatural. Praga de mãe, rogada na hora da morte, é coisa séria, daquelas de arrepiar. Gruda na alma como lama. Não há reza que tire, não há água benta que limpe. Sela o destino de uma pessoa. A maldição não era apenas palavras jogadas ao vento. Era um fardo, um peso que ele carregaria para sempre. Cada passo que dava, cada decisão que tomava, era influenciado por aquelas palavras. A maldição se enraizava em sua mente, corroendo sua paz, perturbando seus sonhos. Ele podia sentir a presença dela como uma sombra constante, uma lembrança do que havia perdido e do que estava destinado a enfrentar. A vida dele mudou naquele instante. Amigos se afastaram, oportunidades se evaporaram, e a sorte parecia ter virado as costas para ele. A maldição era como uma tempestade que nunca passava, sempre pairando sobre sua cabeça. Ele buscou ajuda em todos os lugares possíveis, mas nada parecia funcionar. A maldição era implacável, uma sentença que ele não podia escapar, e assim, ele continuava, vivendo sob o peso daquela terrível maldição, esperando um dia encontrar uma forma de se libertar. Ele alcançou a margem barrenta do rio Poti. Estava ofegante, o coração disparado no peito. Olhou seu reflexo na água escura e parada. O horror tomou conta dele. Sua cabeça estava mudando. Inchava grotescamente, tornando-se redonda e anormalmente dura. Transformava-se no formato de uma cabaça gigante, uma cuia, verde amarronzada e horrenda. Anos se passaram, ou talvez décadas. O tempo pouco significa para os amaldiçoados, para os condenados. O cabeça de cuia virou lenda. Uma história de arrepiar, contada em voz baixa. Um conto para botar medo em menino teimoso. Um aviso aos pescadores que se atreviam a sair sozinhos. Gap 2. Seu nome virou sinônimo de medo nas beiras do rio.
O cabeça de cuia nutria um ódio particular, ardente. Ele perseguia pescadores implacavelmente, como se cada um deles fosse responsável por uma ofensa pessoal. Sua presença era sentida antes mesmo de ser vista, um presságio sombrio que pairava sobre as águas. Parecia reservar sua pior fúria para eles. A raiva em seus olhos era inconfundível, uma chama que queimava com intensidade. O rio, sob seu olhar, tornava-se um campo de caça, onde ele era o predador supremo, especialmente aqueles que pescavam sozinhos, longe da segurança dos outros. A solidão dos pescadores solitários era uma tentação irresistível para ele, uma oportunidade de atacar sem ser notado. Ou aqueles que desobedeciam às leis não escritas do rio. As regras do rio eram sagradas, e qualquer um que as violasse pagava um preço alto. Ele era o guardião dessas leis, o executor implacável. Os olho grande, que pescavam mais do que a conta, faltando com respeito. A ganância dos pescadores era uma afronta direta a ele, e ele não perdoava aqueles que tiravam mais do que precisavam, aqueles que perturbavam as águas em horas proibidas. A noite era seu domínio, e qualquer um que ousasse quebrar a tranquilidade noturna encontrava-se em grande perigo. Ele emergia silenciosamente das profundezas escuras. Como um fantasma, ele se movia sem fazer som, uma sombra nas águas, pronto para reivindicar sua próxima vítima. Numa noite sem lua, 2 jovens pescadores, cheios de marra e coragem tola, saíram pelo rio Poti. Riam das histórias antigas que seus avós contavam. Achavam que o cabeça de cuia era só história para boi dormir. Crendice de gente ignorante. Estavam tragicamente, fatalmente enganados. O rio ouvia a zombaria deles. O rio estava estranhamente quieto naquela noite. Quieto demais.